E aí galera, bom dia. Tudo bom com vocês? Então tá bom. Bora lá, domingão. Mais um rolezinho. Hoje aqui na cidade de Limeira, hein? Hoje o rolê é por aqui. Tá tendo encontro de moto aqui em Limeira. Aí vem a galera de São Carlos aí, Sertãozinho. Tá eu aqui, o Camburão. E vai nós pra lá agora. Ver como é que tá a parada lá. É isso aí. Até já. É isso aí, galera. Vamos lá. Tempo bom hoje. Achei que ia estar chovendo, mas não, hein? Só alegria. Então vamos nós. Vamos curtir o Motorcycle Rock Limeira. Aí alguns não puderam vir, né? Porque foram lá pra Bauru fazer um track day lá. Eu infelizmente não pude ir. Não pude dessa vez. Vamos numa próxima. Então quem não pôde ir lá veio pra cá. E quem não pôde ir lá e não pôde vir pra cá, não sei onde tá. E é nóis. Vamos que vamos. A galera aí, ó. Renatão, Bahia. Ó o galo. Camburão, Camburãozinho. Ó o Camburãozinho, ó. Vamos lá, e tá o Rafa atrás também aí. Partiu. Horto Florestal de Limeira, onde tá tendo aí o encontro. Aí, pra quem não conhece, aqui é o Estádio Limeirão, ó. Estádio Major José Levi Sobrinho. Famoso Limeirão. Campo da Inter. Internacional de Limeira. Vamos que vamos. É nóis. Tempinho agradável hoje, hein? Olha o Camburu. O Camburu tá pelado hoje. O Camburu não quer nem saber. Tá em ritmo de praia. Calorzão, né? Andando de boa também, não dá nada. Olha de suave. Ô Camburu! Ô! Vai virar ou vai jetão? Vai virar ou vai jetão? Falei assim, vai virar, vamos jetão. Ó! Um jetão é melhor, né? Só por Deus. Opa! Que isso? Cadê o short, pai? Que buzina é essa? Quem que barulho agora que fez aí? Fez um barulho diferente? Coisa de maluco. Braço, Jetão! Cadê o Jetão? Vamos pro rolê, Jetão! Quer só ganhar dinheiro, maninho? Vai ganhar muito dinheiro não, tá bom já? Já ficou rico já? Tá bom, maninho, vamos divertir um pouco. Pra trabalhar também. Bora lá, maninho. Chegamos no Horto Florestal. Ixi. Vamos ver como é que tá o bagulho aí. Sei lá, hein? Parece que tá meio fraco, hein? Parece que tá meio devagar o negócio. Olha os patinhos atravessando ali, olha que belezinha. Tem um mancando lá, tadinho. Tadinho. Nossa, velho, o negócio tá devagar, hein? Caramba. O negócio tá devagar.
Caralho, velho. Parece que nem tá tendo nada. Cadê o camburão? Ô, oh, entrar por lá ou por aqui? Por lá, né? Porque aqui, ó, estacionamento oficial, mas não tem nada ali. Hã? Será que ele é contramão agora? Então, acho que é, cara. Ô, oh, mas foda entrar por aqui também. Hã? É contramão, né? É. Vamos por aqui mesmo? Acho que aqui é só pra carro. E aí? Entrada é aqui? A entrada é ali, daí tá indo pra entrar. Ah, e paga aqui mesmo? Oi? Onde paga? Lá? É lá na portaria do ah. Ah, por ali é contramão pra entrar? Ali tá fechado. Ah, tudo, só tá... Entrada é só por aqui então? Sim. Beleza. Ah, a entrada é aqui, ó. Ô, mas... Que zica, meu amigo. Entrada é por onde, velho? Tá confuso esse negócio, né, velho? Tá confuso isso aqui, hein? Bom dia. Não entendi. Quem ganhou a corrida hoje? Foi o Lorenzo, parece. É. Fica com você? É. Mas não fica nada comigo de comprovante? Não, não. Agora, enquanto você quiser sair e voltar, você passa aqui na portaria e te dá um papelzinho pra você. Tá bom. Vou achar uma sombrinha, né? Vamos no sol mesmo.
Sensacional. É roletrando ou não? Roletrando? Roda, roda, Jequiti. Tá bom, não liga mais cobrar não. Repassa ou repassa? Ai, ai. Tá bom, tchau. Tá bom. Hã? Tchau. É fumo ou é corda? É corda. É corda? Dá corda então. Opinião, não gostei. Ano passado tava bem melhor, galera. Mais atrações, mais opções. Aí esse ano resolveram fazer a parte de alimentação aí do Tardo Food Truck. Muito caro as coisas. Ah, velho, um cachorro quente 15 conto, um pãozinho com mortadela aí 17 reais. Uma mini coxinha 10 conto. Uma hora da tarde. Não começou a tocar nada ainda. Aí começou a bandinha ali. Tar. Fraquinha. E é isso aí. Não gostei. Pagar 10 conto aí pra entrar. Tá fraco. Então vamos aí saindo agora do evento aqui. Parar no lugar pra comer, né? Parar num suco aí, tomar um suco à vontade, comer um lanchinho aí, um salgadinho, num preço justo. E é isso aí, vamos que vamos. Alô, camburãozinho. Alô, camburu. É isso aí. Deita e rola agora, galo. Suco à vontade. Ai, ai. É isso aí. Paramos aqui pra tomar um suquinho. Agora vamos acompanhar a galera ali que eles vão embora. Vou virar aqui. Alô, galo. Abraço. Fala, Bahia. Tchau, tchau. Fala, Renatão. Tchau. Tchau.